melhor, sempre dando raça, muita dedicação. Rolou aqui na esquerda para o Arthur, olhou, calibrou, vem embora no segundo pau! Gol da Ponte Preta! O Alisson, aos 19 minutos, que bolão do Arthur da primeira. Querendo seu golzinho, 13 da segunda etapa, levantamento fechado no toque! Gol! Nisson! Pra Ponte! É o levantamento primeiro, pau, subiu o Alisson! Olha, sobra o Lucas! Trabalha com Elvis, espeta a bola para a direita para o Nicolas, tentou ajeitar, funcionou, um bolão para o Alisson, caiu, pênalti! Jeromel, ele gira para um lado, vai para o outro, mostra habilidade, aí o Jeromel acaba recuperando a defesa da Ponte, o Alisson ajudando aqui atrás. Cruzamento, a bola desvia, vai ficar com a sobra aqui o Alisson, aí ele protege, são dois em cima dele, ele faz um drible.
penúltimo ataque do time do CSA. Que lance do Alisson, jogadaça. Levou, bateu. Mais o Alisson para retomar essa bola para a ponte.